tava numa bike por um S1000 numa luta de boxe. Deitei o cara, tuma, ganhei o bagulho. Vambora, vou pegar o bagulho e vambora. Antes de começar esse vídeo, tá aparecendo na tela todo mundo que me seguiu lá no Instagram, demorou, rapaziada? Se você não me seguiu lá no Instagram, segue aí pra você tá aparecendo na tela no próximo vídeo. E bora pro videozão, marcha! Salve, rapaziada! Boa pra nós, que na voz, demorou, família? Iniciando mais um vídeo de GTA V morto pra vocês, demorou, rapaziada? Tá chegando agora no canal do Tico Vilão, ó. Já deixa o like, se inscreve, ativa o sininho, demorou? E segue o Instagram do Tico Vilão que tá aparecendo na tela. Fechou, família? Seguinte, meus parceiros de bate, pronto. Quer receber um salve aí no começo do vídeo e ganhar uma grana também, rapaziada? É muito fácil. É só você, mano, baixar Kawaii ou TikTok, demorou, família? Link dos dois na descrição, corta os PC na tela. Então, rapaziada, baixa muito aí pra tá garantindo aquele salvão, fechou? Eu vou deixar um salve aqui pro Yuri, demorou? Pro Luiz e pro Riquelme. Então, se você quer receber um salve, já pega, já baixa daquele jeitão pra mim tá mandando um salve pra você no próximo vídeo. Ó, só quem for a tropa do Tiquinho vai comentar tropa do Tiquinho e seu nome aí e de onde você tá assistindo esse vídeo pra receber um salvão no próximo vídeo, certo, família? Então, mano, comenta bastante aí que eu vou tá lendo, vou tá dando um amém nos comentários. Fechou, família? Seguinte, meus parceiros, mais um videozão pra vocês, mano. E hoje, rapaziada, tô com a missão aí do Brunão, mano. E o bagulho tá louco, família. O Brunão me passou a missão aí, rapaziada, que é, mano, trocar uma bike, mano, por uma, mano, super mod rico, rapaziada. Vocês não tá ligado no que é, mano, no box, família, mano. Eu não sou muito bom na luta, não, rapaziada. Ó, eu sei mais ou menos, tá ligado? E ele falou pra mim ir lá, mano, ver se eu ganho. Eu vou tomar uma surra lá, sair da cabeça acabada de lá, rapaziada. Mas, mano, eu sou louco, eu vou encarar essa daí, família. Só que, mano, eu vim buscar esse carro dele aqui nesse estacionamento pra ele. E vou passar ali pra pegar a bicicleta pra nós meter marcha pra lá, rapaziada. Pra nessa luta, mano. Chegar lá, rapaziada, vamos tentar, mano, amassar os caras. Se der certo, deu, mano. Se não der, tá ligado, nós tentou. Vamos ver se a gente consegue aí trocar uma, mano, uma bicicleta por uma super moto de rico, mano. Porque o bagulho vai ser louco. Vai ser pancadaria pra todo lado, rapaziada. Tá ligado? E daqui lá, família, é uma maior caminhada de bike, rapaziada. Então, mano, nós temos que pegar a bicicletinha e pedalar. Mano, é lá numa ilha, no motoclube lá, mano. Lá tem luta bagaceira toda, família. É um bagulho muito louco, rapaziada. Vamos ver se nós conseguimos, mano, tá ligado? Deixa eu parar aqui o carro aqui, ó. Atenção, família, na nave. Ave Maria, é a pura, né, papai? É a pura. Vamos pegar a bicicletinha e vamos pedalar pra lá, né, rapaziada? Vamos tentar ganhar isso aí. Chegar lá, eu pego uma luva emprestada, tá ligado, família? É com luva, é com os bagulho e tudo. Vou tirar a lupa pra não quebrar a lupa. Vou tirar o boné também. E vamos pedalar a bicicletinha, família. Então, mano, se você quer receber um salve no próximo vídeo, é só comentar seu nome e sua quebrada aí que eu vou tá mandando um salvão, demorou? Vou deixar um salve aqui, ó, já pra Laura Pereira, demorou? Um salve pra Dulce Olimpo de Itapevi, fechou, rapaziada? Um salve pro Wesley Free Fire, um salve pro Lucas, fechou, rapaziada? E, mano, vamos meter no marcha aí nesse videozão, rapaziada. Dá atenção na biquinha. Será que nós vai conseguir voltar de foguetão, rapaziada? Não sei, mano. Vamos ver se nós conseguimos deitar esse cara lá. E, mano, é pouco pra entender, família. Vamos pedalar na bicicletinha. Daqui lá é longe. Muito longe, hein, rapaziada. E vambora, filho. Vambora. Já vou chegar cansado lá. Já vou ter uma desvantagem. Que daqui eu chegar lá de bike, já vou chegar amorçado, família. Mano, cansadíssimo. Mas... tá ligado, fé que vai dar certo. Vamos pedalar na bicicletinha e bora que bora, hein, rapaziada. Olha, mano, a bicicletinha, mano, manca. Não anda nada, ó, o grauzinho, ó. E vambora, rapaziada. Já comenta aí, mano, número 1, se vocês acham que eu vou conseguir deitar esse cara pra ganhar essa CBR1000 aí, certo? E vambora. Bicicletinha, ó, tá até que boa essa bicicleta. Tá nova, rapaziada. É valendo uma moto lá, a luta, família. Quem derrubar o cara lá, tá ligado? Ganhou uma moto. Vamos ver se eu consigo derrubar aquele doidão lá. Não sei se eu vou conseguir, não, rapaziada. Vambora. Ó, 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 ó. Ó o grauzão. Ave Maria, doidão. Tico doideira. Toma. Ô, parceiro, foi mal. Vambora, rapaziada. Continuar pela a pedalagem aqui, ó. E vamos que vamos. Ó os ciclistas aí, ó os colegas aí, ó. Os caras do pedal aí, ó. Ô, meus parceiros aqui, ó. Vem na bota, fio. Vambora, rapaziada. Nós pedala rápido, fio. Nós tá mais rápido que os carros, rapaziada. Ó, ó. E a bicicletinha é boa, filho. A BMX. Toma. Ó o pulinho. Toma. Ó o pulinho. Toma. Ó o pulinho. Toma. Ó o pulinho.
E vambora! Vambora que foguete não tem ré, rapaziada! Ó! Apura, hein? Recomendo, hein, rapaziada? Quiser lançar uma, lança BMX que é a melhor, mano. Ganhei do Brunão aí pra fazer essa missão e vamos que vamos. Vamos que vamos, vamos que vamos, vamos que vamos, rapaziada. Cê é louco, estamos chegando já, família. É um pouco longezinho, família, mas acompanha com nós. Que, mano, vocês vão ver quando eu chegar lá o tanto de cara que tem lá, mano, pra lutar. Eu vou esperar a minha vez e vou tentar derrubar os caras, família. Ver se nós ganhamos o bagulho, tio. Estamos chegando já, rapaziada. Vamos que vamos. Mano, eu não sei se é pra cá, família. Não, acho que é na última saída ali, ó. Vambora, vamos pedalar, vamos pedalar. Senão não vai demorar muito. Vambora, Tico Vilão. Pedala em pé aí pra pedalar mais rápido, meu parceiro, ó. Cansou já, mano. Tiquinho cansou, rapaziada, ó. Nossa, família, tô cansadão, mano. Ai, meu parceiro. Ô, louco. Olha que doidão. É ali, rapaziada. Tamo chegando, hein. Será que nós conseguimos rampar aqui, mano? Vamos ver, rapaziada. Quase, família. Vamos ver. Ai, quase, família. Tamo chegando, hein, rapaziada. Vamos ver. É ali, hein. Será que vai dar pra nós, família? Não sei, hein, mano. Tomara que dê, mano. Chegamos, mano. O bagulho aqui é louco, rapaziada. O bagulho aqui é perigoso, sai até bala, filho. Tá ligado. Pera. Tem que chegar de boa na quebrada dos caras. Que bagulho é só hardcore, doidão. Vamos ver. Cheguei aqui. Olha lá, olha lá, rapaziada. É aqui, mano. Bagulho é meio, mano. Olha lá a moto lá. Onde que tem um mano, família? Olha. Nossa, eu cheguei e fui quebrando as garrafas. Olha lá, família. Eu vou ter que desafiar aquele cara ali. Agora não sei se é ele ou se ele vai lutar com alguém, família. Olha lá. Ó. O bichão, mano. E ali tá a motoca, rapaziada, que tá valendo, mano. Será que eu vou conseguir ganhar essa moto na mão, mano? Ó, dá uma atenção na moto. Ó. Você é louca, rapaziada, toda assistindo. Então, família, fazer o seguinte. Vou tirar o boné, colocar a lupa, esperar que ver que eu vou enfrentar aí. E eu já volto o vídeo pra vocês. Macho, boi, bora que... Aê, família, a luta começou aqui, mano. O cara tá me deitando na mão, rapaziada. Vamos ver se eu consigo deitar esse cara, mano. Vem não. Não vem não, comédia. Não vem não, toma, vem. Dá o primeiro, vai. Vai, dá o primeiro. Aí, rapaziada, será que eu vou ganhar o bagulho, mano? Nossa, família, tosse por mim aí, rapaziada. Nossa, mano. Não vem não, doidão, não vem não. Vou te deitar, truta. Vem, vem, vem. Vem, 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 comédia, vem. Ó, rapaziada, será... Ó, toma, receba isso aí, ó. Jab direto, vem, vem. Vem. Olha, olha, mano. Olha a família. Nossa, toma, toma, fio. Deitou, deitou, rapaziada. Será? Contar até 10, se não levantar, o Tico é campeão, hein? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Cê é louco, rapaziada. Ganhei, mano. O cara vai anunciar aí daqui a pouco, mano. Vamos ver. Aquele cara, o cara lá de cima, lá. E o novo ganhador da nova CBR1000RR é o... Tico Vilão! Nossa, família, ganhei a moto, mano. E o cara ficou aí deitado. A rapaziada vai ajudar ele aí agora, mano. Olha. Cê é louco, mano. Magrinho, rapaziada. Tamanho não é documento. Cê em cima aí, né, família? A moto é nossa, mano. Sabia que eu ia ganhar essa moto no box? Aí, ó. Ganhei o bagulho, família. Ó. Troquei, uma, mano, uma bike por um S1000 numa luta de box. Deitei o cara, tuma. Ganhei o bagulho. Vambora. Vou pegar o bagulho e vambora. Valeu, rapaziada, foi um prazer lutar com vocês, hein? Vambora, família, tá bagaceira, mano, olha. Cê é louco, receba seu doce, fio. Vamos que vamos, rapaziada. Tirar o pezinho da nave, vamos que vamos. É só tirar essas luvas também, deixar essas luvas pra cá, rapaziada. Eita bagaceira. Quero tirar essas luvas, família. Essas luvas aí, eu não quero levar isso, não vou lutar mais. Aí, ó, pronto, tirei as luvas, vambora, rapaziada. Vambora. Esqueça tudo, fio, ó. O menor ganhou o foguetão, rapaziada. Tô falando, mano, que eu ia conseguir. Mas, rapaz, doidão. Mas, toma. Mas, rapaz, doidão. Eita bagaceira, foi mal. Certo, família, ó, ó, ó. Toma, receba, fio. Aquela chicotada de CB1000. Vou levar lá pro Brunão o bagulho, tio. Achando o quê? Achando que nós é filho de pai assustado, rapaz. Mas deitei o cara na mão, fio. Cara mó fraco, toma. Grauzão de CB1000, apura, família. Ai, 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 segura. Vambora. Primeira pessoa, toma. CB1000zona apura, rapaziada. Receba. Ave Maria, doidão. Chama. Chama, Tico Vilão, toma. Toma. É
Eita bagaceira, agora ela vem. Toma, subiu. Raspa. Raspou daquele jeito. Eita bagaceira, rapaziada. Nossa, mano. Acabei com a moto pra chegar com o bode lá, rapaziada. Cê é louco, família. Comenta aí, mano. Se vocês, número 1, se vocês achavam que eu ia ganhar, mano. No bagulho do cara. Tipo, não deu pro cara não, rapaziada. Toma. Aí. Esqueça tudo, família. Aí, ó. Troquei uma bike, mano, por uma super moto de rico S1000RR. Ela é S1000, ó. CB1000RR, rapaziada. Certo, família? Então é o seguinte, rapaziada, ó. Vou deixar esse videozão por aqui, mais um GTA Mod. Se você gostou, mano, não esquece de deixar sua opinião aí no vídeo. Mano, comentar pra você receber um salve no próximo. Tamo junto, forte abraço, Chico Vilão. É nóis, falou, valeu e fui. Tamo junto, rapaziada.